Será que dessa vez a seleção canarinho verde e amarela vai passar pela laranja mecânica, Cesar? É como disse, né, Lima? Ficância pra descobrir. Ele continua um caô de vital novo aqui no Rio de Janeiro. É da bem triste, né? Tá com um caô de janeiro aqui. Você vai ter que pegar o que eu disse. Ué, tá difícil, tá difícil. O quê? Vou te falar. 10 vuvuzelas. Tachirola não precisa não, mas muito barulho. E um boneco do mascote Furico. Tá lutando aí, Nogueira? Só que você esquece, né? Presta atenção. Uma televisão, 42 polegadas. Agora bota 42 pra cima, pra cima. E aí tem telão, essas coisas aí. Tá esperando o quê, meu irmão? Vai logo que eu gosto de cantar o hino junto. Então, olha que é o procedimento, meu irmão. Oi, brincadeira, coisa mais ou menos, hein? Já tá descrição, meu irmão? Então, Jamba, conforme combinado, agora você libera os reféns pra gente poder... Decorre do jogo, se o Brasil ganhar. Oh, assim? Tinha prometido? Aí, o silêncio é pra cantar o hino aí. Tá, Brasil! Aí, ó, começou já, né? Aí, começou o segundo de pó, eu vou estar... Cala a boca, gente! Brasil precisa botar os laterais para que a parte central possa trabalhar também. Haja coração! Meu nome é Capitão. Jorge Capitão. E por acaso, eu também sou o melhor capitão do BOPE. Minha história começa muito tempo atrás. No interior do Brasil. Oi, tem água? Quando criança, meu sonho era ser cantor. Meu pai me apoiava, mas era um homem rígido. Engole tudo. Não. Engole tudo, moleque. Engole tudo. Você vai cantar igual um galo. Não. Agora é o galo. Não. Abre a boca. Não. Vai ser ligeiro. Não. Formei uma dupla com meu melhor amigo. Capitão e Pitãozinho. Na verdade, não era bem uma dupla, tinha também o Miranda. Muito tempo depois, descobriram que o Miranda era um tarado foragido e prenderam ele. Uma pena, ele era ótimo no triângulo. De qualquer forma, parceiro, fizemos sucesso pra bom. A fama era tanta que consegui comprar meu primeiro carro. Naquela época, era tudo liberado. Foi quando a tragédia aconteceu. Eu sobrevivi, mas Pitãozinho não teve a mesma sorte. Ou seja, ele morreu. O carro foi sabotado. O motor deu pau. O freio foi pro espaço. Os espelhinhos estavam desregulados. Eu tentei explicar para meu pai e para as autoridades locais. Um padre, um bombeiro e um contorcionista. Ninguém acreditou em mim. Vi que não podia confiar em ninguém. Se quisesse justiça, teria que fazer tudo sozinho. E agora, para prosseguir com homenagem a Jorge Capitão, o maior soldado que esse estado já viu, eu gostaria de chamar aqui o grande ator, René Rodrigues. Muito obrigado, Brasil. Thank you, Brasil. Estou muito feliz de estar aqui com todos vocês. E é o maior ator que esse Brasil já viu para homenagear esse homem. Esse homem que é um grandíssimo filho da vida. Papai, homem único, homem que vocês provavelmente conhecem, e se conhecem, querem mais é que ele se forme major, na verdade. Afinal de contas, é um homem guerreiro, astuto,
aventureiro e principalmente justiceiro. Ele que recentemente colocou no seu currículo uma conquista única. Ele recuperou de um assalto, coisa mais importante da minha vida, o meu Oscar. Uma salva de palmas pra mim. Pra quem não sabe, eu fui agraciado com o prêmio de melhor ator do meu trabalho. Tiradentes. A história é a história do mundo. Verdade. Ainda que tardia! A volta pro Brasil, meu carequinha foi sequestrado por uma trupe de bandidos terríveis. As graças a esse homem, ele voltou são e salvo pra casa. Uma salva de palmas pra você. Homenagem, capitão, isso é apenas uma amostra do meu reconhecimento por você. Muito obrigado, senhor René. Não precisava se incomodar. Muito obrigado. Que isso, maneiro. É, eu apenas quero que o mundo veja o senhor exatamente da maneira que eu vejo. Essa obra... só um pouquinho. Essa obra... É uma homenagem ao senhor. Ficou bem bonito, hein? Maravilha. Ficou realmente. Senhores, eu quero deixar uma coisa bem clara aqui. Eu estava apenas fazendo o meu trabalho. E eu garanto que enquanto for vivo, o único crime que vai ter na cidade do Rio de Janeiro é violência policial. Segura aqui pra mim, 06. Pego pra gente botar esse quadro aqui bonitão. Segura aqui. Tem alguma mão que você não goste muito, que você não use muito? Essa aí, então, vai lá. Segura aí, cara. Capitão? Sim, senhor Major. Foi uma bela homenagem, hein, capitão? Emocionante mesmo. Mas eu também me emociono até em filme de golfinho, né, capitão? Esse René Rodrigues parece ser bastante simpático, hein, capitão? Bastante simpático, Major. Mas tem alguma coisa que não tá me enxergando. Só uma coisa, cara. A criminalidade tá foda. Foda, foda, foda. Outro dia um ladrão roubou a arma de um traficante pra assaltar um gringo. E esse gringo só tava aqui por causa do turismo sexual. Quem é que pode imaginar que a cópia ia dar tanto trabalho? Todo mundo, senhor. Todo mundo. Eu quero que vocês e sua equipe tripliquem os esforços. Tolerância zero. Eu quero o Rio de Janeiro ser o menor dos crimes. Sim, senhor Major. Mas eu lhe peço pra ir sozinho. Esses novatos são muito incompetentes. O que eu faço em minutos, eles demoram horas. Que capeira, porra. Me dá com meu dedo. Coloca o prego no lugar. Capitão, capitão. Nenhum soldado é tão eficiente quanto você. Mas você precisa aprender a confiar nos outros. Sim, senhor Major. Sim, senhor. O Major estava errado. Aquilo ia dar merda. E ia respingar pra cima de mim. Capitão, a hora extra vai demorar. É que eu marquei de fazer barba, cabelo, bigode. Sexo me entende. É manifestação, senhor. Dessa vez eu gostaria de usar bala de verdade. Escuta aqui, seus vagabundos. Esse batalhão já teve dias melhores. Nem especiais somos mais. Perdemos a letra E de todos os uniformes. Isso custou milhões. Milhões! Eu gosto. Eu acho bop mais sonoro. Também curto, capitão. Bop. Enfim, o Major pediu pra que vocês viessem comigo. Fiquem prontos em 5 minutos, ok? Que merda é essa? A gente marcou de ver o jogo, capitão. O senhor quer ver o jogo com a gente? Ah, quero. Vou ver sim. Enquanto eu for capitão desse batalhão aqui, nada de cerveja em serviço. Tô entendendo! Nada de cerveja! Tá maluco, porra! Tá a gente passando fome no mundo! O carro tá pronto, soldado 0PR. Capitão, só um instante. Eu queria aproveitar para lhe mostrar algumas das novidades que minha equipe vem desenvolvendo. Por favor, seja André, tá? Sem problemas. Tá vendo isso aqui? Parece uma simples latinha de refrigerante, mas se você agitá-la, ela se transformará numa poderosa granada de 15 megatons. Uau! Quer ficar? Já fiquei. Parabéns, hein? Muito obrigado. Bom, temos mais alguma novidade por aqui hoje? Obrigado por perguntar, capitão. Jurandir, o fuzil, por favor. Entregue pro capitão. Olha... Esse
é o novo fuzil MP9. Alta precisão, MP3, rádio AM/FM, câmera de 10 megapixels e ele posta as fotos diretamente no Face. Te interessa? Perdão, capitão. Obviamente que a gente pode colocar uma playlist mais do seu agrado posteriormente. Eu peço, pelo amor de Deus, sertanejo universitário, não. Sem problemas. Ah, uma última coisa. Venha cá, capitão, por favor. É com muita honra que eu lhe apresento o Caveirão Especial. A gente acabou de finalizar a pintura nessa que não é simplesmente uma cadeira de rodas. Ela é uma cadeira de rodas equipada com pneus antiderrapantes, mísseis teleguiados e, o mais importante, ela é totalmente blindada. Blindagem numa cadeira de rodas? Pra quê, soldado? Ué, por que não, capitão? Você sabe como é que é? Período de Copa, a gente não pode subestimar os bujões. Vai lá. Manda bala. É, é rápido mesmo, hein? Já postou a foto no Face aqui, ó. E a blindagem, funcionou? Com certeza, capitão. É, muito feliz de ter ajudado a ciência mais uma vez. Soldado Zero Pi, meu carro, por favor, tô precisando. Pode deixar, capitão. Jurandir? Uma ambulância. Missão dada, missão cumprida, parceiro. Hoje, nenhum crime nessa cidade sai de conta. Não vai subir ninguém! Não vai subir ninguém! O senhor, que merda é essa? Ordem e progresso? Progresso! O senhor vai passar a noite na cadeia pra aprender o português correto. Progresso! Progresso! Progresso é com você, cedilho, otário! Zero dois vai fazer companhia. Zero dois, zero meia, quero ver vocês revistando todo mundo nessa porra, porque isso aqui não é pra... Tudo bem, irmão, tudo bem. Que merda é essa aí, rapaz? Isso é pirataria, essa porra? Não tá com cara não, capitão, tá com cara de verdadeiro. Tá falando besteira, zero meia, isso aqui é produto falsificado. Isso, tô com cedo, mano. Meu carro, hein? Mas recolhe tudo! Isso é para uma família. Capitão, aqui, ó. Tão pirateando qualquer porra, sem critério, ó. Ô, 0202, eu só assisto filme gringo. Filme nacional tem muita putaria e palavrão gratuito. Puta que pariu! Só tá se comendo, caralho. Quantas crianças nós vamos ter que perder pro tráfico só pro playboyzinho poder acender seu baseado? Não é criança não, capitão. É um anão. Tava falando do outro ali. Um anão também, capitão. Falando muito agora. E aquele ali que parece um anão... É uma criança. Quantas crianças a gente vai ter que perder pro tráfico só pra um playboyzinho? É um cachorro, capitão. Ele tá usando uma roupinha. Tá confundido, né? Até os cachorros. Ó, olha ali, ó. Agora o negócio ficou bom, hein? É um sequestro. Vamos lá, rapaziada, atrás. Isso, senhor dois, isso. Tá muito bom. Faz as caras de mal, isso. Escuta aqui, ô, seus moleques. Vocês vão ficar aqui e eu vou resolver essa parada sozinho, como sempre. Seus fanfarrões. Vamos estar aqui te esperando, capitão. Ó, ó. Já tem 3 likes da foto, ó. Tá aqui, não. Minha mulher não sabe que eu trabalho agora. Meu plano assim, obrigado. R$19,90? Aí já fica mais interessante. Ó, pode ativar, tá? Ó, mas não vai subir de preço no mês que vem, não, né?
Tá bom, querido. Então, bom trabalho pra você. Se cuida. Beijo. Tchau, tchau. 1990 realmente está irresistível. Mais um passo e eu meto um buraco na cabeça dele, filha da puta! Você não quer fazer isso, rapaz. Você tem razão, eu não quero fazer isso mesmo. É isso aí, pai. Cansei de te agradar, eu quero ser ginasta. Ginasta! A gente tenta, né? Amigo, fica tranquilo, tá? Eu sou o capitão do BOPE, vai dar tudo certo. É isso mesmo, galera. Durou menos de 24 horas o sequestro do camisa 10 da seleção argentina. Aquele mesmo que dispensa apresentações. E agora, com exclusividade, eu vou conversar com o responsável por essa lambança. Capitão, o senhor acha que um dia o povo brasileiro vai te perdoar por ter ajudado a seleção da Argentina? Olha, Bruno de Luca, primeiro é um prazer falar com você. Opa. Eu quero deixar bem claro aqui pro Brasil inteiro, que eu estava apenas cumprindo o meu dever. E eu posso garantir que ninguém me odeia. Ei, argentino cuzão! Isso aí é mídia! É, galera, aparentemente, se a Argentina ganhar a Copa, a FIFA é a capitã. Argentino cuzão. Teu apelido tá na boca do povo. Major, esse povo aí é burro. Eu tava apenas fazendo o meu trabalho, só isso. Você colocou o ex em risco, cara. Exagero seu, né, Major? Um jogador só vai fazer essa diferença toda, não vai, né? Exagero? É, exagero. Assim que foi liberto, o craque da Argentina jogou contra a Inglaterra. E só de raiva meteu 9-1, 10 gols. O contra foi por tempo. A humilhação foi tanta que a rainha resolveu devolver as malvinas. Tudo indica que os hermanos vão levar essa Copa. Até o Papa garantiu presença na final. O Papa vem pro Brasil? O senhor pode ficar tranquilo que eu faço questão de fazer a segurança pessoal dele. Você não. Você não, Camilo. Pediram a sua cabeça. Você tá expulso do quartel. Que isso? É um prédio cheio de soldados. Expulso? Eu sou a razão da superlotação dos presídios dessa cidade. Capitão, você sabe que eu te admiro demais. Eu te admiro mais até do que meus próprios filhos. Que droga, pai! Eu tô me esforçando! A gente tenta, né? Escuta aqui, Major! Ninguém vai pedir meu trabalho. Nem o senhor! Eu tentei ser razoável. Agora tira essa roupa preta porque você é moleque. Tá ouvindo? Você é moleque, capitão. Dentro aconteceu exatamente o que vocês estão imaginando. Expulso da corporação. Hoje é o dia mais triste da minha vida. Então, qual é dessa tatu aí? Essa tatu aqui eu pedi para um tatuador meio surdo, pedi faca na caveira. Não, não, tô falando dessa rola aqui, ó. Não tem rola, rapaz, não tem rola nenhuma, não, você tá... Pode confiar em ninguém mesmo. Muito bem trabalhada a piroca, senhor. Bom, o fato é que agora essa pica não é mais minha. Essa pica agora é do Aspira. Eu não vou te decepcionar, capitão. Mas a boina fica. Faz parte do uniforme. O seu pai, a sua mãe, você se lembrará, e a verdade vos libertará, porque você...
ensinar para vocês uma receita que eu batizei de argentino fusão. E o nome de hoje é? O argentino fusão. Essa é a história do policial do pop que fugiu com o pop. Vamos lá. Olá, meu nome é Cléber, mas meus amigos me chamam de Evelyn. Com isso, como é? Tá, vai, pô! Merda de pizza rápida do caralho. Achei que não ia pagar. Puta merda. Capitão, a gente precisa conversar. Depois de me sacanear na frente do Brasil inteiro, vai se fuder, Bruno de Louca. É uma questão de vida ou morte. Por mim, você pode morrer. Eu ligo pra sua vida. E pra do Papa? Pra vida do Papa, eu ligo médico. Capitão, eu vou ser breve. É o seguinte. Eu tô sendo seguido. Existe um plano pra assassinar o Papa no final da Copa. Peraí, calma aí. O que você tá me dizendo agora é muito sério, é muito grave. Bruninho, tu não tá voltando a usar tóxico, não, né? Acho que não. Você tem umzinho aí? Pô, deixa eu falar, cara. Eu descobri isso quando fui escalado pra cobrir a visita do Francisco aqui no Brasil, agora. E eu tenho um segredo, confidencial. Eu corro risco de vida. O principal suspeito. Só um minuto que a campanha tocou, acho que é a Peterson. Volto já. Segura essa informação aí. Entrou no seu apartamento e enfiou um balaço no Bruno de Luca. Exatamente, Major. E o próximo alvo é o Papa. Tá uma delícia, hein, Zé Romero? Obrigado, é Pilates. Baguncinha, hein, capitão? Posso dar um toque pessoal? Obrigado. Acho que isso é um sapato de palhaço, Major. Ou de uma pessoa muito grande. Ou de uma pessoa muito pequena que pegou emprestado o sapato de uma pessoa muito grande. Capitão! Pedaço de papel, capitão! Um monte de número escrito, capitão! Ou isso aqui é número de loteria, ou são coordenadas por um GPS. 02, a gente tem que investigar isso. Separe alguns homens que a gente vai... Oh, oh. Separar nada. Não vai separar porra nenhuma, capitão. Você pode fazer o que você quiser com a sua luta. Mas eu não vou permitir. Eu não vou permitir que você use o BOP pros seus assuntos pessoais. Tá entendido? Agora deixa eu ir embora que eu tô atrasado pro baile de debutante da minha filha. Vambora, filhão. Você perde a valsa. Porra, valsa. Foi mal, Caps. Fiz o que pude, capitão. Mais uma vez as autoridades me deixaram na mão. Acho melhor eu tirar esse vaso. Não combina, né? Não pude fazer nada por Pitãozinho. Mas dessa vez ia ser diferente. Ia vestir preto de novo.
e não ia ser pro velório do Papa. Depois de arriscar aqueles números na loteria e não ganhar nada, resolvi checar se eram mesmo coordenadas com o GPS. Não é que eram. Acho que encontrei a peça que faltava no quebra-cabeça. Na loja dos outros assim, é? Quem é você e o que você tá fazendo aqui? Minha filha, você tá me interrogando, é? Eu sou o mestre do interrogatório, eu faço as perguntas aqui, ok? Oi! Responde rápido, seu nome, sua profissão e por que que você quer matar o Papa? Meu nome é Bia, eu sou empresário, eu quero matar o Papa porque... Eu quero matar o Papa porque... Peraí, eu não quero matar o Papa. Rapaz, você é bom nisso, hein? Imagino que eu não faço com um cabo de vassoura e um saco plástico. Eu tô até imaginando, mas não deve ser exatamente isso que você tá pensando. Vamos deixar de papo furado? É você o palhaço assassino que quer matar o Papa, certo? Ai, querido, eu já fiz muitas coisas que a Igreja Católica condenaria, mas longe de querer matar o Papa. Esse é o palhaço assassino? Hora de refrescar essa situação. Sem avisar, tá? Mas é que eu acabei de tomar a segunda maior surra de pica da minha vida. Ô, amor. Só beijinho de mamãe Sara. Cuidado, mãe. Cuidado. Eu já te falei que eu não gosto que traga piranha aqui, né? Mamãe não gosta. Ô, mãe, logo você falando de piranha, mãe.
Olha, eu vou dar um pulo no banheiro. Você arruma um jeito de tirar essa desclassificada aqui de casa, hein? Tá bom, né? Pai, desculpa, senhora. Ô, Bia, não leva mal não, mas você vai ter que ir embora aí, tá? Tá maluco? Eu não vou embora sem meu furico. Minha mãe tá aí. Então você não tá entendendo. O palhaço não invadiu minha loja pra roubar um simples bichinho de pelúcia. Dentro dele tava o primeiro vibrador a todo mundo. O que que você falou? É isso mesmo. Mas tem muitos anos e muitos anos essa minha ideia maluca. Mas ninguém vai roubar ela de mim, ninguém. Tudo começou muito tempo atrás. Era uma tarde fria em São Paulo, quando eu percebi que poderia ser uma garota muito mais interessante do que eu era. Oh, eu é que narro essa história. Você tá falando o quê? Você acabou de me conhecer, vai narrar o quê? Sabe nada da minha história? Tá, então me conta aqui no ouvido que eu conto pro pessoal. Caraca, você é egoísta, hein? Vambora! Bia me contou que começou sua carreira, como uma mulher de vida fácil. Pode falar prostituta, não ofensa, não. Era conhecida como Bia Alpinisti. Eu gostava mais de surf na época, mas já tinham pegado o nome. Ei, vem cá, eu posso continuar? Você vai ficar me interrompendo? Enfim, ela atendia no centro de São Paulo e sempre teve um tino pros negócios. Pode mandar chamar o próximo, que hoje eu não vou dar. Hoje eu vou distribuir. Tá sem senha, querido? Só um minutinho aqui, ó. Pega esse número aqui, quando der ali você entra. Agora espera lá fora, porque é a prioridade do idoso, tá? Porra, 32? O meu número é 665, não vai chegar nunca. Mas Bia era só uma. E por mais que quisesse, não podia colocar um sorriso em todo mundo. Ela viu que precisava expandir. Abriu a sex shop. O sucesso foi imediato. Mas para se destacar perante a concorrência, precisava de algo novo. Apostou todas as economias numa ideia bizarra, o tal vibrador atômico. Um vibrador normal, dotado de um pequeno reator de plutônio. Plutônio! Plutônio! A questão é, pra que um vibrador precisa de um reator atômico? Sabe a frustração da bateria acabar justo naquela hora? Sim, eu sei. Olha só, se der tempo eu quebro esse galho e recupero essa coisa pra você. Então agora você vai embora e eu trabalho sozinho. Muito obrigado. Mas você trabalha em dupla, meu amor. Às vezes com umas pessoas, mas nunca passou de 35. Eu vou com você, eu sei qual é o nosso próximo passo. Nós vamos falar com Bruno de Luca. Ei, filha, você não entendeu, não? Você tá surda? Bruno de Luca está morto! O quê? O Bruninho morreu? Exatamente. E o corpo vai pra onde? Ai, minha pressão. Então, galera, eu sei que vocês estão querendo contatar o espírito do falecido ator Bruno De Luca, é isso? Exatamente. Então, beleza, fácil. Eu vou chamar, vou contatar um espírito, amigo meu, um brother, chamado Emmanuel. E ele vai fazer a ponte pro outro lado, ok? Vem cá, ele vai terceirizar o negócio, é isso mesmo? Ah, Emmanuel! Emmanuel, onde está você? Bem, estar conosco. Emmanuel. Você não é Emmanuel. O Emmanuel está de férias. Eu estou a substituí-lo. Meu nome é Manuel. Mas também sou um espírito de luz. Tudo bem por aí? Tudo certo. Tudo ótimo. Já está melhor. Bom, então a gente precisa contatar o espírito do falecido ator Bruno De Luca. Sim, sim, sim. Poucos segundos, com licença. Bruno De Luca! Ó, oh, Bruno De Luca! Última chamada, Bruno De Luca! Que tal? Bruno! Que tal o senhor ir lá buscar ele, mesmo com essa gritaria no meu ouvido? Tô nervoso, né? Estou fazendo um trabalho. Ah, caramba. Então, ele foi lá buscar o menino lá. Né? Ah. É. Então, vocês querem um copo d'água, uma bolacha? Ah, tem bolacha? Não, tem bolacha, não. Tem bolacha. Só no Twitter. Só no Twitter, né? Pois. Estamos com um problema. O senhor ator Bruno De Luca não se fez disponível. Como assim? Como assim não se fez disponível? O que tem que fazer no além-vida? Está cagada. Vai, vamos lá.
Podemos esperar, mas vai demorar. Ô, seu paranormal, pode ser agora ou tá difícil? Com o que ele tá conversando? Então, a gente sofreu um pequeno problema técnico, ok? E só vai demorar apenas uma questão de... Uma hora não, e meia. Não, a vida do Papa não pode esperar uma hora e meia, não. Como é que é a vida do Papa? Tá correndo perigo aí. Tá, tá sim. Um palhaço maluco quer matar ele. Muito obrigado por nada, tá, seu Chico? Vambora. Um momento! Oh! Eu podia que esperasse e for embora. Então, você só sabe. Eu sou um espírito. Só eu posso falar com o senhor, essas pessoas não. Estou pagando um dinheirinho pra eles. Oferecendo a minha sugestão. Com uma dica que vem literalmente do além, descobri que na maior prisão do país existe um computador com informações sobre todos os crimes que ocorrem. Caramba, o crime organizado mesmo. Mas escuta, você tá pensando em invadir a cadeia? Sim, eu sei exatamente como. Porque se eu morrer, o Papa também morre e a culpa vai ser sua. Tá, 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 tá. Agora cuidado, hein? Lembra que da última vez que você esteve aqui, o Bob tava do seu lado, você tava armado até os dentes. E agora você não tá. Olha aqui, ô sua fanfarrona, fica tranquila que eu vou usar todo o meu conhecimento que eu adquiri durante anos de combate ao crime, tá? Pra poder me misturar. Jesus te ama, senhor. Graças a Deus. Amém, amém. Pô, bom prazer estar aqui com você. Tô felicíssimo da vida, cara. Vou passar por aqui, né? Rapidinho, coisa. Dani, rapaz, acho que já saltei com vocês, não? A gente não teve uma perseguição, não teve. Futebolzinho mais tarde? Demorou, é grande direito isso. Bom prazer te receber aqui, tio. Chora duas músicas. Vou dar uma descansada aqui, rapaziada. Coisa rápida aí. Eu já tô me misturando. Qual é a cela? É a última direita, capitão. A outra direita, idiota. Pronto, aproveita agora que eles estão saindo. Vai. Isso. O que você tá fazendo aqui? Os problemas, tudo bem por aí? Acabei de encontrar um registro com todas as vendas de armas ilegais realizadas no país. Ah, e também uma lista com pessoas que compraram um sapatos tamanho 63 nos últimos anos. Perfeito, o nome que tiver nesses dois arquivos é o nosso palhaço. Meu amigo, com licença, dá pra você amarrar um pouquinho mais apertadinho, porque eu tô quase escapulindo. Não vai fazer isso, Lencinho, que a tia que tá um pouco ocupada, tá? Bia, tá me ouvindo? Bia, o que que você tá... Bia! Desculpa, tá? Tô ocupada ali, aí você vem ficar falando as coisas, sabe? Um pouco desagradável, até falta de educação, Deus, sabe? Volta lá pros seus amigos, volta! São os meus amigos, você não é meu amigo, tá bom? Tá? Agora só vamos chorar baixinho, tá, tá bom? Bom? Volume mínimo. Tá bom. Então, desculpa, pode falar. Olha, eu vou te mandar por e-mail agora, tá? Mas eu acho que vai demorar um pouquinho. Rapaz, eu não quero ir, rapaz! Ô, rapaziada, e aí, rapaz, beleza? Tranquilidade? Vocês estão se aproximando. Que é pra fazer uma amizade, né? Vamos fazer. Galera boa aí, rapaz. Não tinha visto vocês aqui ainda. Rapaz, tô te conhecendo, hein? Aí. Tu não é irmão do fantoche? O jiboia, tu não é o jiboia, meu irmão? Enrola ele, capitão, ainda não recebi os arquivos. O jiboia, rapaz! Rapaz, tô com saudade de tu. Aí, esse daqui, cara, o jiboia, do meu amigo lá no morro. Aí, falou só se for mini jiboia. Se for só jiboia. Aí, rapaz, esse cara aqui é o maior nó
porra que eu conheci na minha vida. Você é da cintura, rapaz. Aí, Giboia, vamos fumar um, meu irmão. Vamos fumar um, meu. O que, que é um? Tem mais de um também. Vamos fumar um, pô. Nem eu lembrava o que era. Aí, Jones, pega as paradas aí. Não, meu nome não é Johnny. Ah, tanto faz, capitão. Não quero espaço, capitão. Eu sou um capitão, pô. Você fumar essa porra, eu vou ficar gato. Mas se os caras sacarem que você não é bandido, já era. Não tem jeito, capitão. Você vai ter que fumar essa parada. Mas, Giboia, só um minuto que eu tô fazendo uma oração aqui que eu tô descostando, dá licença. E? Ai, minha Nossa Senhora dos Reacionários. Perdi legal, essa vale a pena. Perdi legal. Tá boa, né? Nunca tinha provado. Ué? Uma maconha tão deliciosa como essa. É frutado, né? É. Tem palmilha, não. Não, mas tem chazinho. Quer chazinho? Eu prefiro mil vezes do que fumar um. Eu prefiro chazinho. Ah, é, é. Deixa o chazinho. De camomila, uma cidreira, qualquer coisa. Eu gosto muito do chazinho. Muito chazinho, chazinho dá uma... Bom? Sendo bom. Forte. É. É fogo. Não, é cogumelo. Gosto de merda. Você é Giboia. É pensando, pô. Roda, Giboia. Aí é muita emoção que eu tô revendo vocês, aí eu fico emocionado. Ah, tô lembrando aqui, meu irmão. É. Tua parada é dar uma tirinha. Ah, agora tu lembrou mesmo de mim. Agora tu dá tira mesmo comigo que eu vou humilhar vocês no tiro. Eu sou capitão do bote. O quê? Eu sou capitão de uma tira de várzea na pelada. O pessoal me conhece como capitão. Vai, capitão, passa a bola, capitão. Eu dá cipó aí pro Giboia. Dá o cipó pra mim que a gente vai fazer um número do Tarzan aqui. Extração com morada, cipó. Todo o céu. Cipó é isso aí. Se quiser misturar com crack. Opa! Pronto, tá pronto. Capitão, temos os arquivos. Repetindo, temos os arquivos. Vaza daí. Capitão? Agora a rebelião estourou na maior cadeia do país. O líder é ninguém menos que Capitão, mais conhecido como Argentino Cusão. Ele estava sob efeito de entorpecentes. Declarar, capitão? É isso aí mesmo, agora eu tô nos tóxicos, tô nas drogas. O cão foi quem botou nós pra usar os tóxicos. Se eu pudesse, eu matava ele. Porra! Porra, você nem ia vir precisando droga, não? Porra, finalmente. Isso, calma. Encerramos o bloco com a imagem deprê desse cidadão. Mas não percam ainda hoje a história do homem que se casou com uma mulher invisível e teve uma família invisível. Eu sou o homem mais feliz do mundo. Não mexa com a minha mãe aí, poderosa! É nóis, porra! Pronto. Mais uma humilhação pro seu currículo, né, capitão? Mas pelo menos a gente conseguiu pegar as listas. Vem me ajudar, vem. Não conte mais comigo, Bia. Eu não sou capaz de salvar o Papa, não, pô. Eu passo de um craqueiro qualquer. As crianças vão ter que morrer só pra você poder fumar o seu cachimbo, hein, capitão? Hein, capitão? Ai, meu Deus, você quer deixar de manha? Eu, hein? Deus que me livre, não vou sair daqui enquanto você estiver nessa fossa. E olha que eu já vi homens saírem de buracos muito maiores do que o seu, tá, querido? A gente precisa encontrar o palhaço, a gente precisa salvar a vida do Papa, lembra? Bia, desde quando você liga pra vida do Papa? Até argentino, esqueceu disso? Argentino. Você ainda o alemão lá que era mais simpático do que ele. Ó, vou ter que sair, tá? Vai chegar uma encomenda pra mim aí, você recebe. Não é crack. Capitão! Tem razão, tô cagando pra vida do Papa, só que eu não passei anos desenvolvendo a minha ideia pra aquele palhaço psicopata se livrar assim. Ah, é? Então boa sorte. Quando você encontrar o vibrador, você pega ele e atocha bem no... Se eu fosse você, eu tomava muito cuidado com suas palavras. Se eu fosse você, eu me matava porque eu não ia aguentar minha própria chatura. Se fosse você, eu deixava de ser argentino cuzão, seu argentino cuzão. Se eu fosse você, eu parava de meter o bedelho na vida dos outros. Se eu fosse você... Porra.
gente não terminou de conversar. A velha boa troca de corpos. Ih, isso não acontece direto nesse elevador. Eu mesmo sou a Maria da Faxina. Ah, chegou aqui uma encomenda. Olha, está escrito que não é entrar. Capitão, a gente trocou de corpo. Capitão, vem cá. Capitão, quero meu corpo de volta. Fica soltando aquelas decks, senão... Menininha, porra. Olha só que coincidência. Eu nunca me esqueci daquela noite. Não, tira a mão da minha bundinha! Sou capitão do Bob, eu exijo respeito! Porto, a boa e velha troca de corpos. Onde é que o capitão deve ter ido essa hora, hein? Um cabeleireiro? Aí tomara, porque eu tô precisando de um corte mesmo. Ai, que saco! Vou ter que parar. Boa noite. Boa noite, moço, tudo bem? Carta de habilitação e o documento do veículo. Ah, moço, esqueci minha bolsa. Não tem bolsa, não. Acabou a bolsa, distraiu. Mas sem o documento, eu vou ter que te apreender o veículo. Não. Será que a gente não pode resolver essa situação de uma outra maneira? De uma forma mais íntima, tomar uma cerveja? Não. Não? Tá. Ih, querido, fica tranquilo que vai dar tudo certo. Já tá acostumado. Caralho, o que você tá fazendo com o meu corpo, maluca? Que isso? Que isso? Vamos parar com essa safadeza aí? Perdão, meu som, pô, tá maluca? Que isso? Tá louco? Só tava ensinando ele a sincronizar as coisas pelo Bluetooth. Eu, hein? Querida, é muito simples. Agora você pode ligar e desligar as luzinhas direto pelo celular, tá? Olha só. Tecnologia simples. Barbaridade. Ó, depois tu tem que me mostrar como é que tu faz aquela chupeta, né? Peraí, vocês estão falando de recarregar a bateria do carro, né? Ô, Bia, vem cá. Ai, Bia. O capitão tá machuca. Me devolve esse meu corpo aí. Não aguento mais olhar essa cara horrorosa. Quer dizer, essa minha cara bonita. Quer dizer, sei lá, tô muito confuso. Olha, eu acho que tem uma forma da gente tentar voltar ao normal. Fala. Se a gente conseguisse falar juntos, se eu fosse você. Peraí, você tá querendo dizer que se a gente falar juntos, você resolve? É. Que coisa imbecil. É imbecil, mas custa tentar, cara mais teimoso, hein? Tá bom, vai, fala. Tá, no já. Tá. Um, dois, três. Se eu fosse... No já. Ah, desculpa. Um, dois, três, já. Se eu fosse você! Ai, droga! Ainda tô aqui! Acho que não deu certo! Ah, funcionou sim! Só que esse filho de uma mãe falou junto e agora eu tô preso nesse corpo de obeso! Mas, Margaret, não sabia que não era pra falar junto, mas pode ficar com esse meu corpo obeso aí, né? Porque esse daqui é tri. Olha só, vamos fazer o seguinte: primeiro eu troco com você e depois você troca com ele. No já, ok? 3, 2, 1, já! Se eu fosse você! Eu acho que isso não vai dar certo! Gente, olha só, então tá entendido, né? Tá! Entendido. Eu não tenho que explicar de novo, não. Não! Então, se... Capitão, cadê você? Por quê? Olha, agora acho que vai, gente. Concentra, concentra, atenção. Vamos lá, no já! 3, 2, 1, já! Se eu fosse você! Bom, agora já me sinto mais moralmente íntegro. Então volta aqui, vamos conversar que nem gente grande. Gente grande de cu é rola. Eu tô fora da missão, já era. Tô ligando pra porra nenhuma de papo. Por que sabe que você faz tudo sozinho? Porque ninguém aguenta ficar do seu lado. Bia, espera. Que caminho você vai fazer? Rola uma carolina? Vá, mas tu mandou muito mal, hein, grande? Você tem um tempinho pra me ajudar? É que eu fiquei preso aqui nesse corpo de cachorro. Pois é, parceiro. A missão tinha acabado em fracasso. Agora só me restava encontrar outra vocação. Opa! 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 Opa
vai ser uma honra imensa de servir. Eu tô tão emocionado, eu tô até tremendo. Querido, fica tranquilo, eu sou apenas o melhor de todos os tempos. Faz o seguinte, me consegue uma mesa bem ruim, afinal de contas, eu sou humilde. Eu não venho aqui há muito tempo, aliás, andei olhando recentemente no jornal da lista dos 300 restaurantes do Rio de Janeiro com 296, não é pouca bosta não. Que bacana. Obrigado, gente, muito obrigado. Sabe o que eu vou querer, querido? Eu vou querer um macarrão ao suco, não é isso? Senhor, eu me chamo Carlos e aqui só temos petiscos. Tá bom, então sabe o que eu vou querer? Um macarrão ao suco. Onofre, vai buscar. É claro, eu vou providenciar. Muito obrigado. Macarrão ao suco! Exatamente, como havia dito. Muito obrigado, viu, querido? Argentino, cuzão. Você tá trabalhando aqui, isso? Até você, René. O apelido pegou, cara. O apelido pegou. Senta aqui comigo, tá? Professor René, eu tô em serviço, eu não cinco posso... Cinco minutinhos, não vai fazer falta. Meu chefe, ele tá um pouco bravo. Tá cheio de funcionários. Senta aqui comigo. Eu tenho umas 40... Capitão, senta. Senta aqui. Fica à vontade. Você é um homem importante pra mim, não esquece. Olha aqui, ó. Você só ganhou o Oscar. É? Lembra? Professor René, mas isso aí é um quiquito. Na verdade, não. É que ele coloca essa fantasia ridícula de pobre em público que é pra ninguém roubar, entendeu? O brasileiro tá cagando pra quiquito. Fiquei sabendo de uma coisa aí. Você saiu do Bob, isso, capitão? Aconteceram uns negócios aí que eu nem gostaria de... Os negócios, no caso, seria isso. É isso aí mesmo. Tô bombando na web isso aqui, hein, capitão. Pessoal, não te alivia. Isso aí é mesmo! É, não alivia não, seu René. Não alivia nem um pouco. Mas tirando isso, tá tudo bem. Só minha missão que deu errado. Desculpa. Missão? É, tem umas coisas aí que eu tô sabendo. O senhor René, o senhor é de confiança, não é? Eu sou mais de confiança do que cachorro em velório de papagaio. Você pode falar pra mim. Ah, que bom. Isso não faz o menor sentido. É pra poucos, capitão. Desembucha. Descobri um esquema pra matar o Papa. O Papa? Você tá falando sério, não? Sério? O cara se veste de palhaço e conseguiu fugir de todos os nossos encontros. Eu sou um fracasso, senhor. Que isso, cara? Esses caras acabam se entendendo e você vai dar o flagrante, tá bom? Na hora que ele fizer a lambança, pode escrever o que eu tô falando. Falando em lambança, né? Ah, sou um idiota. Desde criança. Minha mãe falava, René, toma cuidado com o olho. Olha que idiota, né? Peraí. Esse lenço, eu acho que eu já vi ele em algum lugar. Esse lenço não é nada do que você tá pensando, tá bom, capitão? Ah, não. Então, se eu olhar embaixo da mesa, você não vai estar calçando sapatos de palhaço, vai? Capitão, entra por aquela porta, capitão. No caso, eu tava usando sapatos de palhaço. Você pode muito bem ter colocado eles durante a nossa conversa. Francamente, se eu fosse esse palhaço que você tanto procura, por que que eu ia usar os sapatos que mostram que eu sou um assassino? Porque eles são muito confortáveis. Então faz o seguinte, capitão. Olha embaixo da mesa. Tira suas próprias conclusões. Agora, se eu não for o tal palhaço, você vai ficar com cara de bom, viu? A cegonha, macho, enfia a p*** na cegonha feia. Descobri quem quer matar o Papa, major. É o famoso ator René Rodrigues. Isso é um absurdo, capitão. É uma acusação muito séria. Você tem prova disso? Melhor fechar isso aqui, né? Aliás, melhor fechar o computador. Essas baterias não duram nada. É. Então vocês estão juntos nessa? Estamos mais juntos do que Coala e Castor em manhã de outono, capitão. Exatamente. Sabe, não faz o menor sentido. Isso é uma traição, hein, major? Eu preciso de muito dinheiro. Eu tenho muitas bocas para alimentar. 50 reais, é mais que você. Eu vou dizer uma coisa pro senhor. O senhor vai... Baixa a mãozinha, respeito, que é isso?
Eu só acho que o que vocês estão fazendo é uma coisa muito errada. Então vocês podem se arrepender. Perdeu, capitão! Perdeu! Isso não é água, capitão. Não é água. Isso aí é mijo! Bia, o que você está fazendo aqui, Bia? As listas me levaram até o grande René Rodrigues. Eu fui até ele achando que era engano e deu nisso. Depois o casalzinho continua essa conversinha, tá bom? Ah, eu imagino que vocês devam estar curiosos, querendo saber por que, que eu, o grande René Rodrigues, quero matar o Papa, não? Eu não acredito que você vai contar assim mesmo. Eu vou contar, porque inclusive eu que mando aqui, né? Minha história começa há muito tempo atrás, quando eu era apenas uma criança. Eu morava numa cidade do interior, bonito, era trabalhador, queria ser cantor. Meu nome era Pinto. Eu não aguentava mais viver a sua sombra, capitão. Eu resolvi sabotar o carro para forjar minha própria morte. Você reparava tão pouco em mim, capitão, que nem percebeu que eu deixei um espantalho no meu lugar. Eu deixei a cidadezinha para trás. Parti para ganhar o mundo, o Oscar e outras coisas mais. Thank you very much, Rose. Eu preciso agradecer bastante pessoas que me ajudaram nessa conquista maravilhosa. Pessoas como eu e só. Inclusive, eu tô mais feliz do que a Pinto e Festa de São João. That's amazing, Stan! Just for a few. Ah, capitão, aí você já sabe o que aconteceu, né? Eu acabei me tornando o brasileiro mais querido, mais fofo, mais amado de todos os tempos. Mas essa fama não era o bastante. Eu queria mais. Presidenta, eu vou mostrar um projeto que vai revolucionar o turismo desse país. Presta atenção aqui. Esse é o René Redentor, que nada mais é do que uma escultura de Cristo com o meu rosto. Você tá de brincadeira, né? Essa foi a ideia mais genial que alguém me deu hoje. Vou aprovar agora mesmo. Aprova, por favor. Olha aqui. Aproveita e aprova com o casamento gay também. Não é pra mim, é pra um amigo, mas... Olha, convencer a presidenta foi moleza. Mas quando a notícia chegou no Vaticano... O Papa não deixou, hein? O Papa não deixou. Não deixou! O Papa não vai viver depois de ter feito isso comigo, tá bom? Não vai viver! Eu sou a sétima maravilha do mundo. Eu sou! Hã? Quem vai lembrar de Jesus Cristo daqui a 50 anos? Quem? Alguém ouviu alguma coisa que eu falei aqui? Desculpa, querido, eu pesquei um pouco. Volta aí. Bom, é o seguinte, eu roubei o seu vibrador atômico, tá? E fiz uma bomba a partir do seu reator de plutônio. Plutônio, gente, é plutônio. Plutônio, que daí? Ajudar. Sabe. Bom, nesse momento essa bomba tá na mão do Cristo Redentor e vai ser acionada no primeiro estímulo sonoro. Ou seja, quando o Brasil fizer o primeiro gol na final. Bum! Bum o quê? Bum explosão. Ai, desculpa, sou péssimo com a mamãe da pele. Tá, vem cá. Mas se o Brasil não fizer nenhum gol? Diz, pelo amor de Deus, eu sou um malfeitor, mas eu também sou um torcedor, né? Garoto. É? Torcedor do Brasil, vamos lá, Brasil! É, bom. Cristo caindo, gol e tal, aproveito esse momento de distração e atiro no Papa. Mato dois coelhos, uma caixa d'água. Posso fazer uma perguntinha? Por que você está contando seu plano com tantos detalhes pra gente? Porque, gente, eu trabalhei tanto tempo nesse plano, sabe? Tão detalhado, esse paquete, aquela quadra negra e tudo mais, que isso não tá fazendo. Eu contei pro Gunnar Steiner aqui atrás, uma pessoa menor atenção. Mentira, nada? Tão tão bom desse, gente. Tá. Olha só, você não vai conseguir. Pitãozinho. Ah, não vou! Aí eu mando de dentro do pitãozinho! Tá! Presta atenção! Esses pneus que vocês estão nesse momento são conectados a um pavio. Esse pavio, por sua vez, será acionado por aquele dispositivo incendiário, que por sua vez será acionado quando o comum deixar.
cadeira de criança. Como é bom, guarda ainda na lembrança. Como é bom, faz amor e esperança. Tu é um sádico, hein? Obrigado. Dá logo um tiro na cabeça, então, pô. Seria muito fácil, cara. Então, seria muito fácil. Mas pense o seguinte, poderia ser bem pior. Esse é sertanejo universitário. É verdade. Bom, gente, eu preciso ir embora porque eu tenho um papa pra matar, tá bom? Fui! Sempre soube que ia morrer numa brincadeira de criança. Ô, Bia! Bia, não dá pra sair, já era, desiste! Percebeu isso ainda não? O repertório do Molejão é enorme, mas uma hora vai ter que acabar. Quer dizer, pelo menos eu acho, né? Os caras também têm um monte de sucesso. Brincadeira de criança, vassoura, traz da caçamba, paparia. Que vem, paparia, paparia. Eu gosto muito dessa música, me lembra muita coisa minha. Pô, não era um cara deles, não. Pô, não era deles, não. Também poderia ser um cara deles. Ainda bem que você vendo com o meu lubrificante, nunca se sabe, né? Ô, Bia, ótima ideia. Agora me empresta o seu lubrificante porque eu esqueci o meu. Vamos? Vem a pau. Se vira aí, senão eu tô tudo bom, se vira. Ô, Bia, se você não me ajudar, eu vou morrer. Ai, então admite. Admite o quê? Admite que você não consegue fazer tudo sozinho, que você de vez em quando precisa de alguém mais inteligente que você. Ai, tá bom, tá bom. Eu admito que eu sou um chato, que eu não consigo fazer tudo sozinho. É, tá bom, tá? Exatamente. Tudo bem, eu tenho um problema aí de não confiar nas pessoas, mas eu prometo que eu vou trabalhar nesse sentido nos próximos dias, tá? Ok, qual é a palavrinha mágica? Abracadabra. Cadera, por favor, a resposta seria. Então são palavrinhas mágicas. Que mal, hein? Quer cair? Vambora. Me tira daqui, Bia. Você fala direito. Me tira antes que eles comecem de novo, por favor. Obrigado pra vocês também, querido. Mas agora eu não posso dar atenção pra vocês, porque eu vou salvar o Papa, tá? Pera aí, capitão. Pois não. De onde você vai? Porra, acabei de falar que vou salvar o Papa, tá surdo? Que eu vou varrer. Poxa, essa música que eu mais gosto, eu amo o molejo. Não, mas eu não. Vai uma pamonha? Essa hora. Caramba, saí da minha dieta. Merda! Eu sei, mas a mamãe tá muito boa. Se segura, Bia! O que está acontecendo? Até clichê de filme brasileiro. Mas eu nunca pensei que fosse um brasileiro. Uma brasileira. Que morte de uma guerra. Mas eles achavam que eu ia ser desse lutar. Aí eles estavam muito. Puta que pariu. Um deles tem uma bazuca. Eu nunca tinha visto uma bazuca. Capitão, eu falei pra você ficar longe dessa história, capitão. Major, eu não queria que terminasse assim para o senhor. Faz o favor, cara. Cuida dos meus filhos para mim. Filho? Eu sou viúvo. Todos os meus filhos são adotados. Eu sou tudo que eles têm. Não deixa. Não deixa eles voltarem para o lixão.
vou ver o que dá pra fazer, tá, mano? Cuida. Cuida da Ritinha. Que é cega. E do Pablito, que não tem braço. E do Maxwell. Não pode ter contato com o ar. Por isso, coitadinho, vive numa bolha. Olha, mas essas histórias estão tá muito tristes, tá? Eu só nem precisa falar mais. Eu só queria poder me despedir dos meus 12 filhos. 12? É prazer, meu garotão! Porra, 02, olha a merda que você fez aí! Não era 12, não, porra. Não, pelo menos acabou com o sofrimento dele. É uma prazer minha, capitão. Os pesadelos vão acabar. Agora sim, o Major vai descansar em paz. E fala pro Jackson. Eles botaram o presente. Agora a gente quer levar de novo. E fala pra Jurema, capitão. Que menina pode sim gostar de menina. E cuida do Luizinho, capitão. Tem 35 graus de miopia. E cuida principalmente do Marquinho. Que é vascaíno. Chama! Olha, foi a sombra que eu perdi meu filho. Mas ó, me diz aí, pastor. Caramba, que miserinha de TV, hein? Sem moral, sem moral. Pelo amor de Deus, jogo de futebol não, né? Quer ver o Caldeirão? Enfim, chegou a hora que o país inteiro Brasil e a gente que achou que a gente ia chegar tão longe, hein, seu sabe? Eu que não, meu irmão. Eu também não, eu não achei que ficou, mas já que estamos aqui, vamos torcer pra nossa seleção. Opa, calma, claro. Boa sorte nessa coisinha mentira que você insiste em chamar de vida, tá bom? E aí, beleza brasileira, Rodrigues? Qual a sua expectativa para o jogo de hoje? Olha, o jogo de hoje vai ser um estouro, né? E o Papa vai morrer. De tanta emoção. É isso aí, Brasil! Obrigado! Vai, Brasil! É isso aí, pessoal. Prepara que vai começar a final da Copa. Seguinte, senhores. Zé Meia, que é o mais corajoso, já está lá dentro fazendo o reconhecimento de fora. E nós três vamos invadir o camarote com o René Rodrigues. Bia, tem certeza que você quer isso fazer pra desativar a bomba? Certeza, certeza. Não tem tostão até bem escolher esses caras aqui juntos e ir lá sozinho, mas tudo bem. É porque todos nós do corpo temos medo de altura bomba. Tem sim! Bom, de qualquer forma, fui eu que construí o vibrador atômico, é meu dever desarmá-lo. Vai dar tudo certo. Vocês podem confiar em mim, ok? Mas quem falou que a gente não confia? Quem falou que eu não confio? Quem falou? Foi vocês, Zé, que confia? Foi vocês, Zé, que a gente vai ter uma reunião, porque nunca falei que não confiava na Bia. Eu jamais falei uma coisa dessa pra você. Eu confio em você. Capitão, sem querer interromper esse clima gostoso, eu não vou morrer. Você também. Boa sorte, Bia. Não preciso de sorte, capitão. Boa sorte, rapazes. Porra, 02, eu tava quase pegando, porra. Tem um tempão que eu não pego ninguém. É só missão, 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 missão. E já na boca que é bom nada. Sai! Sai, cara! Olha o lugar aqui. Aí, ó. Ó, Wilson, levanta aí, levanta aí. Vamos ver. Chamou, pô? Pô, matei ele? Pensei que ele só ia desmaiar.
você ainda tá gingando, não é? Mentira. Capitão, já subi no Cristo. Repetindo, já subi no Cristo. Positivo, Bia. Já estamos aqui na porta do camarote do René. Vambora, Zé Lupi. Abre logo essa porta. Capitão. Falando o quê, maconheiro? Situação normal. O conselheiro já estava morto. Esse é o novo Murray, 3220. Eu acho que eu consigo acessar o mainframe e devo ficar sem. Mas antes eu preciso quebrar a criptografia. Criptografia o quê? Bia. Eu conheço uma senha pra abrir porta. 43. Tá mais louco. Capitão, e minhas mãos não estão para cima. E se quebrou meu vaso chinês, vai pagar. Foi bem caro. Zero Meio, dá um jeito no corpo do lutador de sumô, hein? Bora! E nós vamos fazer uma varredura geral para ver se encontra o safado do René. Ele pode estar em qualquer lugar desse estádio. Literalmente em qualquer lugar. Vambora! Vambora! E atenção agora! Ó, tem um senhor entrando aqui, já me batendo o campo aqui. Que absurdo aí! É o Papa! É o Papa! Ele vai dar um pontapé inicial da partida, é isso? Ei, pai, já começou o jogo, né? O Papa já entrou em campo. O que você acha disso, César? O Vaticano não entra pra perder, né? Haja visto a desmação que eles fizeram na partida contra os índios, né? A vir pro Cristo ninguém quer, né? Aí manda a palhaça, a escrava aqui pra resolver os problemas. Ah, que o Cristo é mais tranquilo, a gente só tem uma questãozinha com a altura. Aí vai pra onde? Vai pra Maracanã pra ver o quê? Final de Copa? Porque vai fingir que vai matar palhaço, vai matar palhaço coisa nenhuma, vai ficar assistindo o jogo. Aí quando acabar vai ver se lembra de alguma coisa pra resolver, né? Aí eu chego lá embaixo, vou ter resolvido tudo aqui e eles vão estar o quê? Vão estar lá comemorando, tomando cerveja, tudo bêbado. A sorte daquele capitão é que tem o braço grande, que eu guardo um braço musculoso. Mas agora vamos lá, o juiz vai apitar. Ele chutou. É gol. Meu, calma, Neymar. O juiz foi imbecil em validar esse gol aí. O juiz validou o gol, César. A Argentina tá na frente. Nossa, 20 segundos de carreira e eu nunca vi um negócio desse. Ah, lá, lá, lá. Não desrespeite. O juiz já não gostou nada disso. O juiz não gostou do cartão vermelho. Você acha justo, César? Justíssimo. Eu, como muçulmano, fico bem incomodado, entendeu? Ô, bebê, sentiu saudade da mamãe? Sentiu? Hein? Ô, cuti-cuti, amorzinho. Pessoal, calma, eu sei que vocês estão assustados, mas é só uma operação policial. Podem continuar assistindo o jogo, ok? Capitão, eles não estão nem aí, professor. Ô, 02, conseguiu ver o René? Negativo, capitão. Eu acho, inclusive, que a gente deveria... Olha só, a gente tem que achar esse filho da puta. E vocês continuem atentos, mas cuidado, calma para não assustar o pessoal, porque quando a gente entra... Rola aquela tensão, mesmo o pessoal ficar nervoso, é muita arma, muita pressão, muita masculinidade. Então, dois, vem comigo. Vocês dois? Vocês dois, Vitor. Vou na lanchonete. Traz um dos pops. Laranja ou pop? Pop. Ai, ai, ai. Ah, agora é só mirar. Agora. Isso vai ser mais fácil do que comer pão de mel na Sexta-feira Santa, cara. Isso não faz o menor sentido. É pra poucos. Capitão, já temos o visual da bomba, capitão. Só que vai demorar muito mais tempo pra.
pra desarmá-la. Tem muitos fiozinhos. Repetindo, tem muitos fiozinhos. Tá, você consegue fazer isso em quanto tempo? Não tem como saber que esse vibrador pode levar horas ou segundos. Eu não tô achando tudo gelo. Peraí, do que você tá falando? É da bomba ainda? Concentra, junto com a bola, de maravilhoso. O verão se exala. Eu já vi melhores que o Limão. Essa bola agora só para no gol e ninguém para ela. Puta que pariu, esse moleque cai demais. Falta! Agora vai decisivo. E uma ótima chance pro Brasil empatar. Essa distância só se for o meu Zé. Desculpa atrapalhar, depois vocês vêm depois da tempo que eu vou fazer. Você pode me explicar o seguinte, capitão. O elemento tá vendo preto, ele vai fazer o uso do apito pra apitar. E aí o atleta de amarelo vai ouvir o apito, vai efetuar a cobrança da falta. E se a bola passar por entre as traves, é chamado gol. É o ponto. Você faz isso pra ganhar e ganhar é bom, cara. Posso tirar foto com vocês? Olha só, o 012, eu quero saber se ele vai fazer esse tal de gol, vai ou não vai? Essa distância aí, capitão. É. Com certeza. Eu vou salvar o papo. Torçam pra ele errar. Para de sofrer, contra o argentino, cuzão! Sai, sai, sai da frente! Vai! Eu quero a bola mijada aí! Sai, sai, merda, jogo, caralho! Você bota mais a bola lá dentro, né, Senhora? Fala, você botava no gol, né? Fala no cantinho, fala pra mim, Senhora. Olha, futebol nunca foi o meu forte, mas o moleque é bom e acho que daí ele converte. Volta pra sair, se liga dessa bomba! Capitão, só mais alguns segundos, esse furico é o projeto da minha vida, eu não posso deixar explodir desse jeito! Se você vai acabar explodindo esse furico, junto com o teu e com o do Cristo! Segura aí, irmão, dá um tiro nele! Tá bom! Calma, eu acho que eu consigo ativar o modo foguete. Só um minuto. Preparem a fumaça preta, porque esse papa tá no pau. Tchau, meu filho. Adeus, mamãe! Quê? Bateu, chutou, é gol! Gol da Argentina! É gol! A vida do Papa estava salva. Mas eu só conseguia pensar que René Rodrigues tinha escapado. Capitão, capitão! Consegui imagem com o pessoal da segurança. Mas isso é um pornô de obesos. Positivo, capitão. Procuro. Capitão! Nós já procuramos por todos os cantos desse grande estádio, então eu gostaria de saber se porventura, talvez... Tá, já entendi o que vocês querem, vocês podem ir lá assistir os pênaltis, ok? Mas me deixem aqui sozinho. Aê, Brasil, porra! Então, Deus. Zé Bia, não preciso de ajuda. Zé Bia. Bia, na escuta, Bia. Não, o Cristo tá ótimo, tá inteiro, tá aqui, tá te mandando aquele abraço, tá? Mas já o Pão de Açúcar, a gente tá com um probleminha, uma questãozinha, que é uma coisa de arranhão, né? Coisa de uma danificação, mas acho que vai ficar tudo bem, ninguém vai reparar, não. Parabéns ao Brasil! Chutou, bateu, é gol! Gol! A vida do Papa tá salva, mas quando eu pegar o René, vou dar tanto soco na cara dele, você vai ficar até fudendo! Ah!
Que isso, Furico? Furico nada, meu querido. Eu sou um incrível... Dá uma desprendida. René Rodrigues. Eu tô aqui pra te matar, meu querido. Ah, é? Não pense que vai ser tão fácil assim, Pitãozinho. Vou acabar com a tua... E agora vem a Argentina. Chutou, bateu! Defende o goleiro! Isso é pra você ter a voz melhor que a minha, querida. Toma! Chutou, bateu! Gol! Na verdade, eu deveria ter te matado muito tempo. Eu deveria ser a primeira voz. Ah, é? Você entendeu tudo errado. Tudo errado. Você era tão importante quanto eu, mesmo sendo a segunda voz. Não existe Bochecha sem Claudinho, Leonardo sem Leandro, Daniel sem João Paulo. Na verdade, até existe, se você pensar, o Bochecha continua. Né? O Daniel, por exemplo, bomba até mais hoje em dia sem o João Paulo. Então, não faz muito sentido isso. É verdade, você tem razão. Então, você me desculpa, mas é porque foi uma coisa mais de... A Argentina vai bater seu último pênalti. Se errar, o Brasil é hexa. Olha! Isso tem um problema, né, Daniel? Quem vai bater é o melhor do mundo, né? Pensa, vai pra fora. Diego Hipólito, pai. Vai competir agora. Bota o Diego Hipólito. Brasil! Você mesmo diz, uma andorinha só chora quando se olha no espelho. Isso não faz o menor sentido, cara. Daqui a pouco, desculpa. Você não vai sobreviver, querido. Ou seja, você vai morrer. Vai sim! E agora vamos lá com ele. Então, melhor do mundo. Ele partiu, bateu, pra fora! Acabou! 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 Muito obrigado. Poderia estar aqui agradecendo essa minha promoção à Polícia Militar, às celebridades e à Igreja Católica. Mas não! Todos foram inúteis nessa minha jornada. Quem realmente merece os meus agradecimentos são o atacante camisa 10 da Argentina, o finado Bruno de Luca, um cientista incompetente, um jovem soldado irresponsável e um soldado gay. E principalmente, ela, que foi muito importante e essencial nessa minha batalha. Ela, empresária do sexo e ex-prostituta. Bia. Aê, porra! Muito obrigado a vocês. Obrigado, senhores. E o René? Ele teve o que merece. Converte comigo aqui dentro. Não sou eu, tá bom? É o Brasil. O Brasil. Faz corpo entendido, hein? Não deve ter jeito, né? Tem maneiras de falar, gente. O que é isso? Escuta, capitão. Quer dizer, major? Então, já tá rolando churrascão, hein? Só tá faltando a cerveja. Tô sabendo. Já tá chegando, 02. Já tá chegando. É isso aí, parceiro. Tudo acabou bem.
E já que eu fui o salvador da pátria, resolveram me dar um presentinho. Quando toca. Essa aqui foi minha primeira arma. Meu pai me deu de presente quando eu tinha um mês. Capitão, vamos precisar de você no futuro. As Olimpíadas de 2016.